Olá! Gisele, como vai? Boa tarde. Olá, Durval, boa tarde, como vai? Boa tarde, tudo bem? Vou bem, obrigada. Gisele, boa tarde, como vai? Está falando lá de Pindamonhangaba. Bacana. Rogério fala da onde, Rogério? Olá, Jota. Boa tarde. Olá, Jota, boa tarde, como vai? Marcelo Lima, boa tarde, como vai? Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, muito obrigada. Também para as, né? Esse apoio, e não só para eles, né? Fica até aqui um pedido meu também, para que vocês possam identificar outros profissionais, né? Desde que realmente o Vocês podem abrir RH. as câmeras para eu ver vocês um pouquinho? Quem conseguir? Relacionados ao RH, nesse momento ainda muito capacitado, mas um pouco mais para frente também. Tá saindo. Eli já está conosco também. Vamos aguardar só mais um pouquinho, que as pessoas estão chegando. Thales está entrando também. Boa tarde, Rogério de Pindamonhangaba. Pega o Pindamonhangaba também, ok. Basílio está conosco novamente. Olá, Basílio, boa tarde. Olá, boa tarde.
vocês. Olá, boa tarde, Jota de Pindamonhangaba. Olá, Jota, como vai? Tudo bem? Bem, graças a Deus. Bom ver vocês. O Pércio também está entrando. Agnes, boa tarde. Boa tarde, Priscila. Olá, Pércio. Boa tarde. Como vai? Tudo bem, graças a Deus. Então, tá bom. Agnes, boa tarde. Gente, vocês podem abrir a câmera de vocês um pouquinho para olhar para vocês? Pronto, eu já estou aparecendo. Muito bem. Muito obrigada, Agnes. Ok. O Eloy está entrando. Bom, eu não consigo ver todo mundo, vocês estão com as câmeras fechadas, mas eu acho que alguma coisa está meio errado aqui, né, gente? Eu acho que eu marquei o encontro errado. O que que acontece? Por que que marcou errado, Priscila? Porque eu acho que a gente não tinha marcado na praia. A gente não tinha marcado lá em Ubatuba, a gente tinha marcado em Caraguá, em Santos, em Bertioga, não era isso, gente? Ou eu errei? Tem gente de todo lugar. Tem gente de todo lugar, sim, mas eu achei que a nossa conversa era na praia hoje. Eu vim até já, tô pronta. Jairo, boa tarde. Você está preparada para ir para a praia, Priscila, é isso? Tô pronta, bom, óculos de sol e tudo. Aqui em São Paulo está bem frio, viu, querida? Está frio em São Paulo? aqui em São Paulo está bem frio. Eu estou preparadíssima aqui, olha, chapéu, aqui, ó, minha máscara na orelha, tudo dentro do padrão. Maravilha, eu queria olhar para vocês para ver se vocês... Não tem ninguém vestido para praia, só eu, então. O Basílio está lá na praia, mas ele acho que está trabalhando, porque ele não está passeando. Basílio também está aqui, viu? Está chovendo aí, Basílio? Não, está um solzão, mas está frio. Hoje é feriado, né, Basílio? Hoje é feriado. Aniversário de Bertioga. Olha 30 só, anos, eu vim pronta para isso, então. Pô, mas pode vir. Grande Jota, você está bonito, hein, Jota? Ei, Jota, tá bonitão aí, hein, Jota? Oi, Pércio, boa tarde. Hoje longe o Wagner da... vai... É? Hoje o Wagner está representado. Que bom. Até São Bento está caído, hein, hoje, hein? Beleza. Bom, olha, vamos dar início ao nosso tema. Eu estou aqui caracterizada, né? Porque eu achei que o nosso encontro era na praia, mas tudo certo, tudo bem.
O nosso tema de hoje é justamente falar sobre a etiqueta social e profissional, tá? E é isso que a gente vai falar hoje. Vou mostrar para vocês a minha velhinha. Consegue, gente? Eu estou ouvindo alguém aqui. Vou pedir para vocês, por gentileza, desligarem os microfones, deixarem as telinhas abertas. 28/2/2020. Isso, vamos lá. Com a Manuela mais bom. Uhum. O nosso tema de hoje é a importância da etiqueta social e profissional para uma carreira de sucesso. Foi creditado na conta nesse dia, nós? Esse do Fred foi creditado nesse dia na nossa conta? Pessoal, olá. Ô, Reinaldo, o som está ligado, seu, Reinaldo, desliga. Desligue o som, por favor. Estou ouvindo ainda o áudio de alguém. Muito bom, isso aí. Gente, olha, então o que eu vou pedir para vocês, tá? Já que nós estamos nesse clima de praia, pelo menos eu, né? Estou nesse clima de praia aqui e tudo mais. Eu vou fazer que uma proposta para vocês, a gente iniciar com uma atividade. A atividade chama-se remem. Super fácil. Remem. E aí eu vou precisar contar com dois grupos. Um grupo de mulheres e um grupo de homens, tá? Os homens vão ficar responsáveis por falar remem. As mulheres vão ficar responsáveis por contagem regressiva de 10 a 0. Ok? Então, os homens vão falar remem. As mulheres, 10. Remem, 9. Remem, 8. Ok? Posso contar com todos vocês? Ok. Vamos lá. Agora é a hora de vocês abrirem os microfones para a gente poder ouvir vocês. Eu, Priscila, não entendi qual é a palavra, Priscila. Remem. Remar, isso, remem. Ah, remar, de remar. De remo, isso, de remar. Os homens vão, okay. Os homens falam remem e as mulheres... 10, contagem regressiva, de 10 até 0. Mas assim, final de ano, vocês têm muita demanda, né? Okay. Mas, por outro lado, a gente tem que atender essa questão de segurança, né? Podemos a gente começar? Então, o que a gente pode... O Agnes está ligado o seu som. Pode estar mais numa área e na outra espera um pouco. Não, mas não sou eu que estou falando, não. E, né? Mas isso é algo... Tem algumas pessoas que estão com outro som ligado. Vamos tentar equilibrar, tá? Eu preciso da ajuda de vocês agora, para a gente começar a atividade. Os homens falam remem e as mulheres fazem a contagem regressiva. Cada vez que os homens falarem remem, as mulheres contam um número, ok? Todos entenderam? Se todo mundo entendeu, falem comigo. Sim. Maravilha. Podemos começar? Você puxa, Pércio. Então, vamos lá, então. No 1, 2, 3, hein? No terceiro, então, tá? Então, vai. Vamos lá, os homens, então. 1, 2, 3. Remem. Vamos, mulheres. 10. Remem. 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 9. Remem. 8. Remem. 7. 6. Remem. 5. Remem. 4. Remem. 3. 3. Remem. 2. Remem. 1. Remem. Remem. 0. Uau! Muito bom! Palmas para vocês. Obrigado.
Muito bom! Pronto. Agora eu já estou pronta para a nossa palestra. Vocês contribuíram muito para mim. Já, ó, tirei meu look praia. Estou aqui no meu look executivo. Pronto para a gente iniciar. Muito bem. Às vezes a gente brinca um pouquinho, mas é tão gostoso poder fazer essa conciliação, né, de brincadeira com o mundo profissional, porque nós já vivemos num ambiente, né, tanto interno quanto externo, que é já turbulento, já com tantas, né, adversidades, e quanto mais a gente está ali agregado a divertimento, agregado a, obviamente, né, sempre com seriedade, com ética, né, mas dentro dos nossos ambientes, a vida é mais leve, é mais tranquila, é mais gostosa de lidar. Então, muito obrigada por vocês terem colaborado comigo nessa brincadeira inicial. Vamos sequenciar, então. Hoje, o nosso objetivo é entender a etiqueta como uma competência, facilitar a convivência entre as relações sociais e profissionais, e fazer uma autoavaliação, tá? Pensar como é que a gente está nesse momento, né? Na nossa vida hoje, somos todos adultos, mas como que eu encaro, né? Dentro da sociedade e dentro da minha vida profissional, as minhas etiquetas, os meus comportamentos, o meu modo de ser e de lidar. E aí nós temos como etiqueta social, né? Falar um pouquinho que é uma forma de você, da gente observar o nosso comportamento, mas não existe uma regra, né? Não existe uma regra única dentro da sociedade ou dentro do mundo corporativo que te coloque em patamares de correto ou não correto, né? Então, por exemplo, se nós estamos em um ambiente que nem eu estava na praia, eu estava vestida para isso, né? Óculos de sol, a minha máscara pendurada na orelha, não estava nada correta, né? Nada correto para o que a gente ia apresentar nesse momento, já que nós estamos no momento em casa, muitos home office, outros na empresa, e não seria prudente da minha parte chegar, né? Obviamente, para trabalhar dessa forma, ao menos que o meu ambiente de trabalho fosse propício para isso, né? Se o meu escritório, por exemplo, fosse à beira-mar e eu pudesse, né, ficar livre e à vontade para poder usar a roupa que eu quisesse, como quando nós estamos home office, né? E não precisamos fazer nenhuma chamada de vídeo, automaticamente a gente pode ficar confortável. Eu não me sentiria confortável, estou home office, mas não me sentiria confortável em atendê-los usando pijamas, né? Então, é uma questão não só de uma forma comportamental, como de uma forma ética também, né? De todas as partes. E quando a gente fala em etiqueta social, é muito amplo, né? Já que nós temos uma coisa chamada de livre-arbítrio, né? Na sociedade, a gente pode estar ali presentes em várias formas, de várias formas, com várias tribos, cada uma com suas características, é ok, né? E não ter problema algum. E não tem realmente problema algum se dentro daquele momento, dentro daquele perfil, daquela tribo que você se encontra, você está dentro das características, entre aspas, né? Éticas sociais, tá? Isso é muito difícil de ser introduzido quando a gente fala de livre-arbítrio, porque eu posso usar aquilo que eu quiser usar na hora que eu quiser, como eu quiser. Isso falando em meios sociais. Quando a gente passa para o meio profissional, essa história ela muda um pouco, né? A nossa ética profissional ela tem que ser muito mais cuidadosa quando a gente fala de etiqueta do que a nossa ética social, já que é muito mais aberto a qualquer tipo de estrutura
de acordo com o seu perfil, tá? E nós vamos ver daqui para frente um pouquinho de cada uma dessas estruturas. Então, falando sobre ética social, nós temos aqui ouvir, né? Então, lá embaixo, naquele círculo aqui embaixo, nós temos o ouvido ativo, aquela pessoa que está dentro da sociedade ou dentro de um círculo, né, de amigos, onde não só fala sobre assuntos, mas também expõe aquilo que você pensa, ouvindo aquilo que você precisa ouvir da outra pessoa. Isso faz parte de todo esse desenvolvimento, isso faz parte da nossa etiqueta social. Ouvir também e não tanto falar, né? Imagine se eu estivesse conversando com vocês e estivesse agora mexendo no celular, né? Eu tô aqui, minha imagem tá aqui, né? Para quem está presencialmente com outras pessoas, o seu corpo físico está ali, mas a sua mente está longe. Então, faz parte, né, da gente, de uma etiqueta social, você ter o olho no olho, você olhar para outra pessoa. Nesse momento, nós estamos tendo tela na tela, né? Por isso que eu peço para vocês abrirem as câmeras. É importante para mim olhar para vocês, né? Enxergar vocês e ter vocês mais próximos, né? Para que seja mais fácil o nosso entendimento. Então, o conversar sem olhar no olho, o eu estar falando com vocês e vocês estarem, por exemplo, no celular, conversando com outras pessoas, isso foge um pouco do perfil de etiqueta, né? Nós, por exemplo, se nós estivermos em um ambiente como casamento, né? Ali temos uma imagem. Ali nós temos o perfil desse casal. Não é um perfil comum, mas é o perfil do casal. Se esse casal, ele está ali, dentro do seu perfil, o casamento é deles, eles fazem o que ele quer, ok, né? Você está num ambiente social, é o seu objetivo ali, transmitir aquilo que você é como pessoa, ok. Mas cabe a mim, por exemplo, se estiver indo nesse casamento, manter a minha ética social, né? Cumprimentar esses noivos de uma forma educada, sem discriminá-lo, porque eles estão apontando armas, por exemplo, né? Então, assim, é tentar entender que o respeito do outro existe e nós precisamos implantá-lo na nossa vida social, né? Temos também como ouvir, e aí tem uma estrutura, né, dentro da empatia, dentro das técnicas de RH, por exemplo, que é sempre você estar aberto às pessoas, né? Então, quando você estiver presencialmente conversando com alguém, ou virtualmente também, tenha esse posicionamento das mãos, né? Sempre você estando aberto à conversa, aberto ao tema que vocês estão, às oportunidades. Então, quando você faz esse gesto, né? Imagina as pessoas, uma conversando com as outras e o braço cruzado, né? Eu estou saindo, né, na verdade, de uma estrutura fechada, né, para um grupo de amigos, e isso não é bacana. É interessante a gente estar aberto, né? Aberto à conversa, aberto às situações, enfim. E estarmos também presentes, né, de acordo com o nosso ambiente, né? E estarmos vestidos de acordo com esse ambiente. Então, óbvio, se nós estivéssemos na praia, vestiríamos roupa de praia. Se nós estivéssemos dentro de um ambiente profissional, né, ou dentro, sei lá, de um restaurante, mesmo na praia, você teria que se cobrir, né, com uma blusa, um blusão, uma saída, enfim, pela ética social, né, por você, para as pessoas não pré-julgarem. É claro que quando a gente fala novamente, né, em ética social, e isso se restringe, né, se restringe muito ao modo que você vive, e cada um tem o seu modo, e nós temos que respeitar isso, né? Então, é muito complicado esse momento, né, de você tentar não...
não ultrapassar o limite do próximo. Eu acho que a ideia principal é essa. Não ultrapassar o limite do próximo, né? Então, assim, não é porque eu quero ir do modo que... Ah, eu quero entrar no restaurante usando os trajes de executivo, ok. Eu quero entrar no restaurante usando biquíni, ok. Você quer isso, né? Mas será que dentro da sociedade, aos olhos da sociedade, isso é permitido? Dentro dessa ética de respeito, será que vai ser respeitoso com o próximo que essa pessoa entre dessa forma? Né? Então, a gente tem que passar um pouco do que é somente o nosso limite para também chegar no limite do outro, né? No limite do próximo. Pensar coletivo, tá? Sequenciando. E aí nós temos algumas situações. Então, imagine que nós estamos conversando entre um grupo de amigos e tem uma pessoa que está irritada porque recebeu um comunicado ou recebeu uma ligação que não ficou satisfeita com isso. Então, ela vai gritar, ela vai explodir. Será que dentro do nosso ambiente social há espaço para esse tipo de colocação? Né? Será que as pessoas que estão ao meu redor, elas estão prontas para poder receber essa minha agressividade? Ou eu tenho que ser sensível o suficiente para não ser agressivo com outras pessoas que não têm nada a ver com o assunto? Né? Então, é importante a gente ter essa sensibilidade. Outro aspecto seria falar de boca cheia, né? Isso é muito feio e causa uma falta de respeito gigantesca, né? Entre as pessoas, entre a sociedade, entre as pessoas que nos colocam ao nosso redor, tá? Catucar nariz, por exemplo. Nós sabemos que existem alguns costumes de algumas regiões, né? Que as pessoas deixam a unha do dedinho crescer e para catucar, né? Catucar a orelha, catucar nariz, e aí vai. Esse tipo de estrutura, né, de comportamento, queira ou não, é um comportamento anti-higiênico a princípio, tá? Mas que é um costume de tais regiões. Ok, a gente aceita e respeita, mas é anti-higiênico e não é bacana perante a etiqueta social, tá? Crianças, nem crianças. Adultos, nem adultos, tá? Então, não é porque é tão fofinho, não ligo porque é criança. Não, a gente tem que educar, né? A partir dos 3 anos, as crianças são autossuficientes e inteligentes o suficiente para compreender de abertura também, tá? Imagine, e isso serve também quando há aqueles carro, né, pigarro ou cuspe, né, como é chamado por aí, não é bacana, né? Então, assim, mas se eu tiver lá no interior, no meio do gado, onde os vaqueiros fazem muito isso, lembra que eu falei de costume? Né? O costume de cada região. Desculpa. Se eu estou no interior de São Paulo, eu sou do interior, né? No meio de vaca, de boi, tô sozinha, ok, posso fazer o que eu quiser. Mas se tiver uma outra pessoa ao meu lado, eu tenho que pensar no limite do respeito, ok? A mesma coisa serve, por exemplo, se eu quiser ir trabalhar de pijamas, e aí tem um exemplo ali, né? Trabalhar de pijamas no escritório não é bacana, não é aquilo que se vê, tá? E não é aquilo também que nós devemos nos focar, né? Se eu estou ali trabalhando de pijamas, é porque o meu comprometimento talvez não esteja tão assíduo, né? Com essa empresa, não sei, né? Ou eu estou cansado demais para poder me trocar e colocar uma outra roupa. Né? Então, pensando em aspectos quando são analisados, principalmente por gestores, a gente consegue colocar no papel, caramba, mas será que seria dificultoso, né, 5 minutos a mais, mas para você se colocar de uma forma mais apresentável? Não que não seja, voltando àquilo, né? Não que vá mudar a função, que vai mudar a competência dessa pessoa, mas pelos olhos, já que ainda, né, a primeira impressão é a que fica, a gente precisa tomar esses cuidados,
Ok? Mais alguns exemplos. E aqui pensando um pouco mais na nossa vida social, bem particular. Então, quem mora em apartamento, por exemplo, tem que tomar muitos cuidados com o barulho, muitos cuidados, né, com o arrastar de móvel, né? Se o meu vizinho do apartamento de cima, ele está fazendo barulho, não é ético, né, eu bater com a vassoura e incomodá-lo também, ou chamá-lo a atenção dessa forma, né? Para isso existem outros meios, né, para poder fazer uma reivindicação ou fazer uma reclamação. Se eu quero ouvir um som alto, né, não preciso que o mundo todo ouça aquilo que eu estou ouvindo, né? É claro, é uma festa, né, pontual, acontece uma vez no ano, acredito que os vizinhos, por sua cordialidade, não vão reclamar, não vão xingar, não vão fazer nada. Mas se é sempre, eu acho importante, né, a gente tem que pensar nesse respeito com os nossos colegas que estão ao lado, tá? Com os nossos vizinhos, não sabe se tem criança pequena, se tem idosos, como que tá. E nesse momento que nós estamos hoje, né, em transição pós-pandemia, é o que a gente aguarda, os nervos estão à flor da pele, né, as sensibilidades estão afloradas e isso acaba explodindo demais. Então tem uma imagem ali, por exemplo, de uma pessoa no trânsito, né, que provavelmente só foi fechado ali por um outro carro, ou por um motoqueiro, ou por um ciclista, enfim. E já saiu soltando todos os verbos, né, falando tudo que tinha que falar a vida toda. E isso a gente encontra não só no trânsito, mas em várias situações do nosso dia a dia. Né? Nós encontramos muito isso, nós encontramos pessoas que não têm equilíbrio emocional e que acabam saindo do seu mundo fechado e levando os seus problemas para o mundo externo. Então, é algo da gente também prestar muita atenção. Eu vou fazer uma pergunta para vocês, pensem aí. Se você estiver num restaurante e o seu colega, na sua colega da frente, né, que está almoçando com você, ou se você está almoçando com a família, esposo, esposa, os filhos, comeram alguma coisa, ficou preso no dente, eu falo ou não falo? Né? Eu disfarço, né? Ah, tem um molhinho aqui do lado, eu disfarço, pego um papel, toalha, né? Limpo a minha boca para tentar chamar a atenção, né, da outra pessoa que está com esse pedaço de comida nos dentes, né? O que eu faço? Né? A etiqueta social diz, fale para outra pessoa. Né? Imagina essa outra pessoa expondo, falando, conversando, com aquele verde no dente o tempo todo, e ninguém falar. Né? Então, isso é uma coisa muito chata, desconfortante, depois que você fica sabendo que você está com esse verdinho no dente. Então, se eu percebo alguma coisa assim, falo, tá? Ou ainda em restaurante, né? Muitas pessoas têm costume de chamar o garçom, né, levantando a mão, fazendo um barulho, chamando, né? Muita gente chama assim, outras chamam chefe, cara, sangue, né? Imagine se nós trabalhássemos, né, num restaurante, como é que nós gostaríamos de ser chamados? Pelo nome, né? Hoje em dia, muitos restaurantes, quando você senta na mesa, eles já vêm apresentando, olá, eu sou Priscila, como vai? Né? Vamos, hoje eu vou te atender, enfim. Então, é sempre bacana a gente perguntar, né? Se a pessoa não falar o nome, a gente perguntar. Oi, qual o seu nome? Ah, sei lá, João. Oi, João, tudo bem? Você pode, por favor, me atender? Gostaria de tal prato, né? Ah, João, por favor. É interessante, é importante a gente falar e chamar, né, as pessoas pelo nome. Nós estamos vendo aqui, né, na imagem, filas, né? E aí eu coloquei filas apertadinhas e filas com distanciamento. Iniciamos hoje a nossa atividade, eu com a máscara presa na orelha, né? Então, dentro hoje da nossa etiqueta social, isso vale para profissional também, esse objeto, tá, que pode ser considerado hoje um EPI, né, não propriamente dito, mas sim, né, ele é extremamente necessário, importante para a inclusão
né, dentro da nossa etiqueta social e profissional, né? Então, o distanciamento, ele é válido, e ele é válido em qual sentido, né? Em beneficiar pessoas que estão ao meu redor. Se eu beneficio pessoas que estão ao meu redor e essas pessoas também me beneficiam, automaticamente todos nós somos beneficiados, tá? E precisamos disso nesse momento para que a nossa rotina possa voltar. Posso fazer exercício físico, continuo com as minhas atividades, hoje um pouco mais liberadas, né? Mas acredito que sim, com esse objeto, né? E com a nossa sensibilidade, a gente possa aí desenvolver algo positivo para os próximos meses, ok? Agora, falando sobre etiqueta profissional, nós temos aqui algumas outras opções. E a primeira, eu vou marcar a pontualidade, tá? É, dentro da etiqueta profissional, a pontualidade, ela é indispensável. Eu tenho que estar presente no momento certo, na hora certa, com a pessoa certa, o que foi agendado. É importante isso, porque os prazos, os tempos, né, o postergar atividades, ele causa prejuízo em várias áreas na empresa. Então, é importante que nós tenhamos esse equilíbrio, tá? De horário sempre a ser assertivo. A cordialidade é um ponto muito importante para o ambiente de trabalho. O bom dia, o boa tarde, por favor, por gentileza, desculpe-me, obrigada, né? Às vezes, nós estamos tão corridos e tão atarefados com certas coisas que nós esquecemos desses pequenos detalhes. E aí, Priscila, você veio me falar isso, mas eu já estou cansado de saber. Todos nós estamos apresentados a essas informações. Mas será que nós estamos atuando dessa forma? Será que realmente eu estou sendo fiel àquilo que eu aprendi? Né? Um outro exemplo é, você está sentado, uma pessoa chega para te cumprimentar, hoje nós estamos cumprimentando diferente, é assim, né? Um com o outro, ou só levantando a mãozinha, mas eu me levanto se eu estou sentada e adentro uma pessoa no meu escritório ou em qualquer lugar que eu esteja, né? Eu levanto para olhar nos olhos, ficar no mesmo equilíbrio dessa pessoa, né? Dessa forma eu amplio, né? Eu coloco a minha postura ereta, eu chamo mais atenção para a minha personalidade, eu chamo mais atenção para a minha postura e ética profissional, né? Então, imaginem, né? Nós todos, depois de anos numa empresa, talvez alguns costumes, eles estejam ali escondidos, né? E a gente não consegue nem perceber. Então, pensem, né? Nas nossas atitudes, lembra da autoavaliação? Como é que nós estamos lidando com essas adversidades diárias? Né? Você é o seu próprio marketing, a sua postura é o seu próprio marketing, o modo que você fala, né? O tom de voz que você usa, né? O jeito que você se expressa, né? Se você é muito expressivo, muito expansivo, ou se você é comedido, né? É interessante e é bacana a gente tentar conciliar, né? Não o tempo todo, mas quando a gente descontrai um pouco, né, dentro do ambiente de trabalho, ele se torna mais tranquilo, ele se torna mais afetuoso, isso é importante, né? Isso é bacana e faz parte da nossa trajetória como profissionais, né? Deixar a nossa boa impressão, mostrar que nós somos pessoas, não só pela minha característica, que nem falam que eu sou muito comunicativa. Tá, mas será que eu sou só comunicativa? Como que eu posso demonstrar as minhas outras características, minhas outras competências e fazer com que as pessoas vejam isso, né? Se a gente não se mostra, a gente não é visto. E dentro do ambiente de trabalho, do ambiente profissional, é importante que a gente seja visto com as nossas características positivas, né? E que a gente não que esconda as negativas, mas que diminua a força das negativas e amplie a potência das positivas, né? É a mesma coisa se a gente está pensando em postura.
né? Eu estive analisando recentemente algumas posturas empresariais, né? E me deparei com uma postura de uma pessoa super importante para essa empresa e assim, o cliente na frente, né? E a pessoa cansada, segurando, apoiando a cabeça. A mesma coisa se você está numa reunião, né? O seu gestor está falando lá sobre as estatísticas, sobre a inovação, sobre conhecimento, sobre a CIPA, por exemplo, né? E você está assim, você está sendo um espectador cansado. Será que assim você demonstra atenção? Né? Como é que você pode mudar esses aspectos e fazer com que pequenas atitudes te coloquem num nível de etiqueta profissional mais elevado? O tempo todo é importante a gente se desenvolver, né? Ah, não é porque eu tenho 40 que eu já tenho muita bagagem. Ok, né? Você tem muita bagagem, Priscila, mas você precisa melhorar o tempo todo. E nós estamos aqui justamente para isso, para melhorar o tempo todo, resgatar coisas que nós já conhecíamos desde lá do passado, mas hoje, por nossas rotinas serem tão corriqueiras, a gente acaba esquecendo, né? Falar um pouquinho sobre as redes sociais. É super importante, né, nós, no ambiente profissional, estarmos conectados com as redes sociais. Super, mega importante. Chamo a atenção aqui para um aspecto. Imagine se a gente vai para uma festa ou vai para uma balada e você passa dos limites de várias formas. E você grava tudo isso e manda isso para suas redes sociais. Redes sociais que o seu gestor, o seu diretor, né, o presidente, eles estão lá, eles estão vendo tudo isso. Se eu faço qualquer coisa na minha vida social, eu sou responsável por isso. Ok, mas nós precisamos pensar que o meu meio social, ele está equilibrado com o profissional, né? Tudo bem, ah, eu sou a Priscila Greco quando eu estou numa palestra, e eu sou a Pri lá fora. Ok, mas será que tem características da Pri que eu não posso implementar para a Priscila Greco? E será que não tem características da Priscila Greco que eu possa implementar para a Pri? Uma complementa a outra, nós não somos duas pessoas, nós somos uma pessoa com ambientes diferentes, né? E é isso que a gente precisa se preocupar quando a gente posta alguma coisa que não é bacana, a gente posta alguma coisa que passa dos limites. Talvez se você esteja lá numa fila para subir de cargo, e aí talvez aquilo te prejudique, não por pré-conceitos, né? Mas talvez porque não haja ali uma conexão com o perfil que aquele cargo ele precisa, né? E através de certas falas, através de certos comportamentos, através de certas atitudes, você rompe essa barreira e perde a oportunidade de crescer. Então, no ambiente profissional, a gente tem que ter sim aquele foco 360 que nós já comentamos, tá? Além de tudo, toda essa postura, também ter essa percepção de relacionar a nossa vida social e profissional quando falamos em redes sociais, ok? Dando sequência, se nós estamos, então, num ambiente profissional, o telefone da empresa, ele serve justamente, unicamente, para as empresas, né? Para os contatos que são dessa empresa. Dessa forma, se a gente seguir essa risca, né, eu me peço que haja conflitos, que haja feedbacks negativos, né? Automaticamente ninguém vai querer fazer minha caveira na empresa, porque eu estou sendo 100% ético, 100% profissional, sempre trazendo aquilo que é importante para o desenvolvimento da minha carreira e da empresa que eu estou, tá? Quando eu falo em desenvolvimento, em escritas de e-mail, por exemplo, né? Tomar muito cuidado com caixa alta, tá? Se a caixa alta é, caso você precise de alguma coisa com urgência, né? A palavra urgência, ela já é de grandiosidade. Então, você não precisa colocar as coisas em caixa alta, né? Muitas vezes, para chamar a atenção dentro de um texto ou dentro de uma frase, nós escrevemos uma palavra ou outra em caixa alta, né? Isso para destacar.
mas se eu não puder usar o caixa alta, ou se achar que fica muito agressivo, eu posso sublinhar, eu posso pôr em itálico, grifar de uma certa forma, que já vai estar destacando aquilo. Então, tomar muito cuidado no meio profissional da forma que você vai falar, que você vai escrever esse e-mail, ok? Ou e-mail, ou qualquer outra mensagem, qualquer outra plataforma que seja, ok? Continuando, quando eu falo em olhar no olho, né? Então, tem uma imagem que representa muito isso. Estamos fechando contratos pela internet, né? E isso a gente está fazendo o tempo todo, hoje em dia. E provavelmente isso vai ficar por mais, né, muitos anos, porque é uma forma bacana de trabalhar. Imagine não poder olhar para o olho de quem você está fechando esse contrato, né? Então, quando eu olho, converso com o Pércio, ou converso com os outros que estão sempre aqui, o Basílio está sempre aqui, né? Então, a gente já começa a ter essa percepção. É importantíssimo você formar e formalizar esses contratos e essas ações olhando no olho dessas pessoas, né? Isso é de extrema importância, tá? Então, vale a pena e é interessante para que esse nosso desenvolvimento aconteça que estejamos conectados de uma forma 100%, ok? Dando sequência, mais um exemplo. Olha, temos uma reunião e olha aqui o exemplo das pessoas cansadas na reunião, né? Segurando a cabeça, segurando o queixo, tá? Isso não é bacana. Vamos ter uma postura, vamos ter... Silenciar, às vezes, é bacana, mas talvez comunicar ou talvez expor a sua opinião, né, no meio dessa reunião, ela é interessante. Você não precisa o tempo todo se expor, mas expor a sua opinião, ela é válida, tá? Saber olhar no olho, saber se expressar no momento certo, de uma forma certa, isso vale muito dentro do nosso ambiente de trabalho. Ter uma escuta ativa e saber falar no momento certo, ok? Continuando. Aqui, eu não sei como que está o ambiente de trabalho de vocês. Se vocês se encontram nessa bagunça aqui, ou se vocês se encontram nessa arrumação aqui, tá? Reparem aí ao lado de vocês. Nós vamos chegar numa certa palestra que vamos falar sobre os 5 S's, tá? Vamos falar sobre nossa organização, vamos falar sobre o nosso clima organizacional, e lá vai ter uma parte pequena. A gente não vai implantar o programa 5S, mas a gente vai sim abordar, tá? O Seiri, o Seiton, o Seisu, o Seiksu e o Shitsuke, tá? Isso tudo a gente vai abordar mais para frente, mas já comentando aqui, a nossa etiqueta profissional nos mostra justamente estarmos organizados com a nossa mesa, estarmos organizados com os nossos papéis, principalmente para quem está em casa, né? Onde tem não só você, mas outras pessoas da família. Então, some papel, some tal coisa, onde que está, eu não sei, é um papel importante, é um documento, é um contrato. Então, é bacana a gente ter essa organização, pastinhas nomeadas e tudo mais, tá? Nós falaremos sobre isso mais à frente. Para a gente finalizar esse slide, nós temos a fofoca, né? A fofoca ou chamado telefone sem fio. Dentro das organizações isso acontece e muito, né? O disse que me disse, o que falou tal coisa, falou o que não falou e assim vai, tá? É importante a gente nos policiarmos. Se acontece alguma coisa, eu não preciso ficar o tempo todo especulando sobre a vida do colega, não é bacana, não é legal, não é chamar a atenção do meu chefe se eu falar ou não falar uma fofoca de um colega ou outro do trabalho, tá? Se eu precisar de ajuda, eu vou pedir. Se alguém precisar de ajuda e não pedir, eu posso ofertar a minha ajuda, mas jamais passar as informações daquilo que foi me passado para outras pessoas, tá? Então, a gente tem que se policiar nesse sentido também, ficar bem de olho para que não aconteça, tá? Sequenciando aqui, nós temos
qual é o nosso comportamento nos treinamentos que a empresa me proporciona, tá? Como é que eu me engajo nesses treinamentos? Será que eu sou presente? Será que quando pedem para eu participar, eu participo? Será que quando eu estou no treinamento ou eu vou num treinamento presencial, eu vou com a roupa adequada? Ou por ser um treinamento presencial, eu saio daquele meu ambiente de trabalho, eu aproveito para usar uma roupa diferente, né? Então, como é que eu tenho que me colocar? Como você se coloca dentro da sua empresa, tá? Dessa mesma forma que você vai, que você está dentro desse escopo, né? Eu estou vendo aqui na imagem, o Fábio está super elegante, né? Super elegante, usando a máscara, o Perso sempre com camisa, né? O Jota também, e isso é bacana, isso mostra como é que vocês estão, né? O Jota, por exemplo, ele está em casa, certo, Jota? E ele está de camisa, porque ele está trabalhando, é o momento do trabalho dele, então ele tem que estar vestido à altura do trabalho, tá? Eu, por exemplo, não consigo vir conversar com vocês sem estar apresentado de uma forma profissional, né? Porque, obviamente, eu não estou no meu ambiente, mas sim, eu preciso, né? O Reinaldo também, a mesma coisa, tá? Os outros eu não estou vendo vocês na telinha para comentar. Mas se eu estou, então, em um treinamento que eu tenha a mesma postura que eu esteja no meu ambiente de trabalho, tá? Tanto na minha vestimenta, quanto também na minha postura, se eu falo, se eu não falo, se eu comento ou não comento, ok? Se é uma festa de comemoração da empresa, a Sabesp, a Associação Sabesp, eu sei que a associação tem várias formas de agradar os seus colaboradores, né? Eu estou seguindo as páginas e tudo mais, eu vejo o quanto de benefício a associação tem para os seus colaboradores. Suponhamos que esse ano estejam liberados a aglomeração e nós iremos para uma festa comemorativa da Sabesp e da Associação Sabesp. Como é que eu me comporto nessa festa? Eu tomo bebida alcoólica ou não tomo? Eu como excessivamente ou eu não como? Né? Eu tenho que ter sim essa postura, porque queira ou não, por mais que seja uma comemoração do grupo todo, eu estou sendo observada. Talvez não por algum gestor meu, mas por alguém eu estou sendo observada, tá? E eu preciso, sim, manter a minha postura, eu preciso manter o meu comportamento, mesmo estando em uma festa de comemoração da empresa, tá? Então, dependendo da tanto que eu beber, se eu não beber bebida alcoólica, tudo isso vai, sim, contar para esse momento e momentos futuros, tá? Então, fiquem de olho aí também. Agora, é muito bacana isso aqui e vai ajudar vocês a tentar compreender um pouquinho sobre guarda-roupa profissional. Esse lado aqui, para vocês, o lado direito, o lado esquerdo para vocês, não, direito mesmo, o lado direito para vocês são algumas ideias de roupas masculinas, tá? Então, blazers, camisas claras, suéteres, né? Aquela blusinha, aquela como se fosse uma blusinha de lã, né? Mais fininha, calça jeans escura, né? Sempre tá um cinto proporcionado com a cor do sapato, ter lá um casaco maior para o frio, tá? Hoje em dia, os homens também usam aqueles cachecóis, né? Homens também usam. E tudo isso faz parte de um guarda-roupa masculino no meio profissional, tá? E já o feminino tem muitas características, né? Tem mais do que o do masculino, mas que segue um padrão, né? Calças de boca um pouco mais largas, não de com uma altura um pouco maior, né? Não tão curta na perna. Sapatos de bico fino, de salto. Talvez no calor, né? Um taier, um vestidinho um pouquinho, com um ou dois dedinhos acima do joelho, no máximo, tá? Blazerzinhos, camisas claras, tá? Blusas, pode usar blusas que sejam com golas diferentes, enfim, tudo é permitido
nessa linha, né, de cores e de peças, tá? Muito bem. E para quem usa, obviamente, uniforme, né, que estejamos todos trajados da forma correta. Então, eu fiz questão... Eu fiz questão de trazer para vocês justamente o uniforme da Sabesp, né? Que ele é bem característico, né? De suas cores e com o emblema, né? Deixa eu chegar lá, pronto. E com o emblema, né? Da organização. Então, utilizar desse uniforme de maneira correta. E a importância do uniforme, agora já buscando um pouquinho de palavras da CIPA, a importância desse uniforme quando sai da organização, né? É uma característica, todos aqueles que estão ao redor sabem que aquele profissional, que aquela pessoa que está no meio externo, ela faz parte dessa organização. Tá? E assim, muitas perguntas, muitos questionamentos são feitos, né? Ai, mas como que eu faço para isso? Como que eu falo para aquilo? Você vira uma referência, né? Você vira a referência da empresa que você está e o modo que você responde às outras pessoas, o modo que você lida quando você está com esse uniforme é, sim, a voz, a linguagem, a visão da empresa que você atua. Então, vamos fazer jus ao uniforme que nós vestimos, a camisa que nós vestimos, a camisa da empresa que nós vestimos, para que sim, né, haja mais desenvolvimento, que com mais desenvolvimento da empresa, o nosso desenvolvimento da nossa carreira também é amplificado, ok? Para a gente finalizar o nosso tema de hoje, eu tenho aquela frase, né, de todos os dias, então vamos lá. Todo trabalho empresarial que passa ética, respeito e profissionalismo gera sempre uma boa imagem da sua empresa e gera sempre um bom resultado para os seus objetivos comerciais, fortalecendo as conquistas que satisfazem a todos igualmente. Então, pensar que o nosso desenvolvimento, né, a nossa etiqueta social e profissional, estando bem alinhada, estando com características positivas, a gente consegue, sim, demonstrar positividade, não só na nossa empresa, como também aumentar o desempenho da nossa carreira. Tá bom? Meus amores, alguma pergunta, alguma dúvida? Falem comigo. Eu não estou ouvindo vocês. Priscila, você me fez tirar a mão no queixo, viu, Priscila? Quem cansa de ficar vendo live sem parar não é fácil. Oh, meu Deus! Não é só eu, não. Eu vi o Marcelo também, lá de São José dos Campos. O Marcelo também estava lá segurando o queixo aqui um pouco, né, Marcelo? Sabe o que é, Pércio? Pode descansar o braço. É isso, Pércio, aí. Eu falo muito, Pércio. É uma característica minha, eu falo sem parar. Não, mas fala coisas importantes, isso que é bacana. Eu prometo, olha, eu prometo na próxima palestra, então, fazer uma promessa aqui para vocês. Eu vou trazer algo um pouco mais dinâmico, então, para vocês poderem se movimentar um pouco. Pode ser? Perfeito. Maravilha. Vamos tirar aquela fotinho para finalizar, então? Se todos puderem abrir as câmeras, por favor. Como que aparece aqui a foto, Gabi? Eu. É só abrir a câmera que vocês já vão aparecer. Vamos lá, não tem quase ninguém com a câmera aberta ainda. Marcelo, Célio, Ricardo, Luiz. Vai, Rodrigo, abre sua câmera. Pércio, hoje nós tivemos 35 pessoas até agora, viu? Grande Marcelão, cidadão bertioguense aí. Ela! Isso, Manuela, Bruna, Ricardo, Reginaldo. Luciana, vamos lá?
O Leandro, o Jorge, Cícero, Alex, Eloy, o William, o Paulo, o Thales. Vira a câmera. Sim. Tchau, também. Enquanto vocês abrem as câmeras, eu quero fazer um agradecimento especial ao Pércio por esse projeto. O projeto está sendo muito bacana. Né? A cada dia mais a gente tem a participação dos colaboradores. Agradecer a todos que estão conosco toda semana, né? Isabel, novamente, muito obrigada. Reginaldo, Basílio, todos estão sempre presentes aqui conosco. E é sempre uma satisfação poder conversar com vocês e poder trocar um pouquinho de ideia, né, em relação a conteúdos tão importantes para o ambiente de trabalho, para o nosso desenvolvimento. Muitíssimo obrigada. São José dos Campos, né, o Jota está falando que São José dos Campos, Pindamonhangaba, Lorena, o que mais? São Bento do Sapucaí. Uau! Tá ficando internacional, hein, Priscila? No estado de São Paulo, hein? Tô amando isso! Cachoeira Paulista, Lavrinhas. Sejam, nossa, muitíssimo obrigada pela presença de todos vocês. Isso aí, Priscila, é fruto da nossa diretoria lá do Vale do Paraíba, que o Jota é diretor e trouxe presidentes de departamentos, colaboradores, isso é muito bom e ajuda muito no nosso trabalho que estamos realizando no estado todo, viu? Eu agradeço muitíssimo, Jota. Agradeço muitíssimo ao Reinaldo também. E eu peço, sim, né, vamos divulgar ainda mais, vamos buscar os nossos colaboradores, fazer com que atinja, né, o número maior de pessoas. Eu acho que faz parte do nosso projeto, né, desse desenvolvimento também divulgar. Mas vocês já estão de parabéns, nós começamos as duas primeiras com 10 pessoas e hoje 35, 40 pessoas, ainda é pouco, em Jota, em Reinaldo e Pércio. Mas espero sim poder lotar ainda mais, ficar pequenas telinhas aqui até o final do nosso projeto, tenho certeza que isso vai se ampliando cada dia mais. Valeu, obrigado, Priscila. Obrigado a todos que assistiram a palestra. Obrigado, Priscila. Um abraço.